Muito bom dia, pessoal. Tô de volta aqui com o meu canal no YouTube depois de muito tempo. E hoje, ao som dessa banda paulista que eu curto muito, o som de Flix, que lança uma música boa atrás da outra, funk rock de primeira. Eu vou estar trabalhando com vocês em alguns projetos meus. Eu vou mexer um pouco em técnica mista, vou trabalhar com aquarela, um pouco de pastel seco, vou tentar corrigir um pouco da aquarela com o pastel, vamos ver no que vai dar e espero que vocês gostem. Durante o filme então vai estar rolando Flix e conforme eu for achando necessário eu vou conversando com vocês sobre os projetos, certo? Até mais! Não existe palavra pra isso que eu sinto. Já que eu venho se dizia que chorar não é do homem, e o homem o que sente enterra bem no coração. Mas por não poder viver com essa solidão, resolvi soltar e transformá-la em canção. Só queria saber o que quer comigo destino. Só queria saber o motivo desse desatino. O que é que se esconde, me aguarda na esquina. O motivo por trás do sagrada ferida. Que acontece o que vai acontecer. Qual é a causa? Qual o sentido? Se no dicionário não existe palavra pra isso que eu sinto. Qual é a causa? Qual o sentido? Se no dicionário não existe palavra pra isso que eu sinto. Só queria saber o que quer comigo o destino. Só queria saber o motivo desse desatino. O que é que se esconde, me aguarda na esquina. O motivo por trás do sagrada ferida. Que acontece o que vai acontecer. Qual é a causa? Qual o sentido? Se no dicionário não existe palavra pra isso que eu sinto. Qual é a causa? Qual o sentido? Se no dicionário não existe palavra pra isso que eu sinto.